Meu nome é Winmart Marta, aqui é mãe Bruda Marta, minha função é dedicar o serviço à rede de localidade. Esse aí será o rei do inteiro de caro serviço, e o lugar que é bom de minha persona. Sua responsabilidade, então eu tenho que usar a qualidade de cuidado aqui na queda mantenência e melhore naturalmente. Atualmente, meu dia de trabalho está começando a controlar a minha sala, para que todos os habitantes, um por um, vão contar com a minha vida, feedback com o meu personal, que tem que treinar, tudo isso aí está só de manter uma balança. Eu estou seguro três momentos por dia, para ir para a sala, minimal, para eu contar com o meu habitante, para me escutar, para ter perguntas, remarques, tips. E de reclamo também, naturalmente, para mim por intervenir e ajudar. Na parte de cuidado, bota criar um band para o habitante. Né? Se no hospital, por exemplo, uma traia fogo, está bem orado, aí não só vai back. Pero trana tem uma instância de cuidado ainda grande, bota se mais um band com não. Não deve confiar o golpe. E o que está para não confiar para todo, bota como não vou beloftas, não vou permitir não coisa, cumprir com ele. E não bota mirar, bota criar um balança, um band também, golpe bom para o habitante. Né? E não está confiável também. Tem algo importante, confiança. Então, bota se trabalhar todo dia com golpe smart, golpe prazer, golpe smart. Até tem dia, até bota um corpo, bota um pause na mão de vista, você bota de redreio, você bota trabalhar de novo. Pode ser botar atrás, ele pode ajudar um outro. Isso é tudo importante. Todo dia tem que trabalhar, mas ok. Aqui tem algo de novo. Pode ser que todo dia tem algo. Pode ser enjoy de bom dia. E simplesmente quando me sabe, você está tão que Deus bendicionado. E coisa ainda no momento na comunidade, é apreciar mais o mês. Quando encontrarmos, se me gusta, cuido. Deve ser, não. Quando encontrarmos, de como? Então, pergunto como é a minha revista, se não estamos lá de família de paciente. De como? Pessoal, me estima, Zorra. Me estima, cuido. Pode ser gosta, bem, amanhã não gosta. Se você tem uma coisa, pode ser com paixão. Então, eu quero que você trabalhe em cuidado, mas você está driven para ajudar uma gente mal. Você tem tempo. Quando você vai para salários, você tem uma arte para dar que você tem habitante. Você tem hobby importante. E você tem que verificar em uma vida diária também. De cada vez, isso é um bom caso de cuidado. Não é que está na garantia de cuidado que habitante não está aqui dentro também. Isso é o que me dá para a pena.